Queres divertir-te na neve? You're gonna be fine. It'll be great. Não te esqueças que para chegares lá acima, but what's the worst that can happen? Tens de apanhar o teleférico. Somebody needs to jump. Do you have a better idea? We're gonna die. Estreia quinta, dia 6, às 23h15, no MOV. Frozen. Pânico na neve.